Fala galerinha, ligado aí no canal, é uma dica rápida aí pra vocês. Que eu tô com Renault Sandero 2020, certo? Tive um problemazinho lá, chave. E toda vez que eu tava saindo, tava tendo que deixar ele aberto, porque não sabia desse detalhe. E se eu fechasse com a chave, né, a chave normal, a porta, ele só fechava realmente a porta do motorista, certo? Então descobri aqui que esse botãozinho aqui, ó, que é o de trava das portas, o que, que você faz nele? Você vai pressioná-lo e segurar aqui por 5 segundos até a luzinha ficar vermelha, certo? Pronto, ficou vermelha, vai travar todas as portas. Aí você sai do veículo, certo? Aqui, sai e fecha a porta, que fica todo travado o veículo, certo? Lembre-se de levar a chave, né? Lógico, senão vai ficar no... sem chave aí já era. Aí é outro prego. Beleza? Valeu aí, deixa o joinha aí. Tchau, tchau.